Senhoras e senhores, estamos de volta em episódio número 6 do POD da Prefis, o, o, na verdade, o podcast oficial e institucional da Prefeitura de São Sebastião. Hoje, com dois convidados especiais, vamos falar hoje de ações de trânsito. Quem nunca viu, né? Em algumas cidades outras cores, mas aqui em São Sebastião são os amarelinhos, os mais conhecidos aí da cidade. Para chamar e anunciar os nossos convidados, Mara, é com você. Sempre deixo com você essa parte e aproveitar. Você vai estar tá vendo esse podcast que está sendo gravado, mas só fazer um registro e parabenizar a minha amiga Mara Cirino, a repórter que mais amassou barro aí no litoral norte de São Paulo. <laughs> Seja bem-vinda, minha amiga. Oi, Rafa, muito obrigada pela lembrança. Quero dizer para vocês que estão nos acompanhando, muito obrigado por estar mais uma vez aqui com a gente. Hoje nós temos nossos companheiros aqui de trabalho, a Daniela daltio Tio, né, que é agente de trânsito, e o Adriano Nogueira, mais conhecido como Nenê, Nenê. para a maioria aqui de, de São Sebastião, que é o diretor de trânsito aqui da cidade. E nós Trouxemos eles especialmente é, nessa data, porque nós estamos em maio. Que é, inclusive, a data do meu aniversário, Valeu, né? Pois é. E também dele. nós temos o Maio Amarelo, que o Maio Amarelo é para tratar das questões de trânsito, de prevenção, educação. E nós temos esse pessoal que vai falar a gente como está o trânsito de São Sebastião, quais os problemas que nós enfrentamos aqui e também tudo que tem sido feito né, com o objetivo de educar. Pedestres, ciclistas, motociclistas, motoristas, vamos começar com o nosso bate-papo, Rafa? Vamos nessa, vamos nessa. Olha, hoje tem muita informação importante, né? Afinal de contas, todo dia, de alguma forma, você que está nos assistindo agora, é, vai normalmente ou pegar um coletivo, um ônibus para ir trabalhar, ou vai pegar sua moto, seu carro e se o trânsito não tiver de acordo, não tem jeito, né? Adriano, conversa, começando com você, que faz essa coordenação aí no no de tráfego aqui de São Sebastião. Muito obrigado por estar aqui conosco, é um prazer receber Adriano, conhecido também como Nenê, a lenda viva do TikTok, hein? Depois a gente vai falar sobre isso aí no final. O homem é conhecidíssimo, mas de, são 15 milhões de visualizações eu estou dando uma exagerada, é claro Adriano, como que é coordenar essa turma toda é, fazer o trânsito funcionar numa cidade com 114 quilômetros de extensão não deve ser nada fácil já que falam que São Sebastião é uma avenida, né? Muito obrigado pela sua presença meu amigo. O Rafa, um abraço para você, para Maroca, nossa amiga Dani, a gente de trânsito, nossa amiga também e o Alexandre tá ali, famoso Paquito aqui <laughs> Podemos esquecer nosso amigo. Rafael, difícil não é. Né? Quando a gente faz aquilo que gosta, acaba sendo até, até, até gostoso do que esse dia a dia nosso aqui. Eu tenho os agentes de trânsito que fica na Avenida 5 e meia da manhã, começa já a montar aquelas uh, aquelas Adicional. faixas reversíveis, né? E Começa essa madrugada, de 5h30 da manhã, no amanhecer do dia, e vai até as 10 horas da manhã. O, e, o, a, o grande movimento é de caminhões, é, é de caminhões, né? início de do caminhões dia. no início do dia, e Sim. carretas, muito, eu e, e, e moto. Infelizmente. E muito, a gente tem. A gente vai entrar já daqui a pouco nessa questão da educação motos. do trânsito. Uhum. Nós tivemos esse ano é, o número que você acabou de soprar para nós, né, Mara? Foram 186 acidentes nas vias, oito óbitos, cinco deles de motociclistas. Ou seja, é, é um número que chama atenção, a gente precisa, de fato, ter um olhar é, um pouco mais especial, né, Dani? Porque não tem jeito, o motociclista, ele tá mais vulnerável no trânsito, né? Sim, sim, nós sempre trabalhamos essa perspectiva do segmento, né, do motociclista, inclusive a gente tem esse material de divulgação que nós estamos trabalhando nesse ano, que a gente Você intitula... Pode até mostrar para essa câmera aqui, né? não tem problema. Ou pressa para quê, né? Tem uma foto aqui que está ilustrando, né, para quem não tá podendo ver que é de um acidente de trânsito registrado, é onde tem uma moto ao chão, né, e o um veículo batido atrás. Então a gente tem desse número de acidentes igual de passeio, de 186 acidentes registrados os que foram atendidos pelos nossos agentes. É, a gente tem aí 30% a mais do que os números de acidentes somente de carros são relacionados à, bicicleta, à moto, perdão. A motocicleta a gente tem um número menor de motocicletas registradas no município, por, porém o número de acidentes é maior relacionado a esse segmento. Então a gente vem aqui mais uma vez no mai Amarelo pedir a conscientização de todos os motociclistas e também dos demais usuários da nossa via quanto à segurança dos mais vulneráveis, né, os motociclistas, os ciclistas e os pedestres, porque eles são os mais vulneráveis no trânsito. Então, quando a gente está no nosso carro, a gente pede para ter aquele olhar, porque o pessoal que está andando de, do lado lá, que está naquele guidão, ele é o pai de alguém, ele é o filho de alguém, né? Então, ele tá conduzindo a motocicleta ali e a gente precisa ter atenção, regular certinho os nossos retrovisores, né? Porque a, bicicleta, a motocicleta já é pequena em virtude de outros veículos, então já é mais difícil de a gente ver por conta dos pontos cegos que a gente tem no veículo mesmo. Então, se o seu retrovisor não tiver adequadamente, né, posicionado, como que você vai vê-los, né? Então, é uma dificuldade que a gente vê às vezes o pessoal que é, transita aí e também os motociclistas terem a consciência de ser visto, né? Ter essa consciência de buscar segurança sempre, né? A segurança no trânsito é sempre o essencial para todos. o Dani, o que, que você atribui a esse número alto de, de acidentes envolvendo motocicletas? Então, apesar do número de motocicletas registradas serem menores, elas transitam nos horários de pico para lá, né, e para cá, vindo e voltando sempre. São muitas motos, né? Fazendo uso de, desse. Das, a gente tem a faixa adicional que é para dar mobilidade maior ao trânsito de manhã, porém ela não é para acelerar ninguém. Porque nós temos a velocidade da via ali. Então, a gente tem que respeitar as normas, elas continuam valendo, né? A gente tem uma pista adicional ali, mas a velocidade da via continua a mesma. Então, a gente pede a todos, por conta disso, manter a velocidade normal ali na via. E as motocicletas, elas, elas transitam entre os veículos. Então, a gente tem que ter uma atenção redobrada para conseguir vê-las mesmo, para dar essa segurança. E o motociclista. Ele tem que ter a consciência de que ele precisa sinalizar a antecedência, a mudança de faixa, né? Gente, eu acho que é uma dúvida recorrente que a gente tem visto aí. O corredor de motos, ele não é autorizado em São Sebastião. Nós não temos espaço físico para implantação desse dispositivo. Ele está em fase de testes em São Paulo em algumas vias por lá que tem espaço físico para isso. Então, o corredor de moto, ele só é autorizado no local onde é devidamente sinalizado pela faixa azul. E trabalhado para isso, a via vai comportar. Aqui em São Sebastião, fisicamente ainda não comporta o corredor de motos, né? Os motociclistas sempre me perguntam isso na via, então é bom esclarecer aqui que tem essa abrangência aí de, de espectadores. Ou seja, se ver. fizer aí esse o cara de repente quiser forçar, não vai ter jeito, vai, ter, vai ser penalizado, né? Sim, sim, é passível de autuação. Deixar de manter a distância lateral do veículo é uma autuação, é fiscalização. Nossa, aí tá na via. Nós temos a parceria do Coi. Nossos agentes estão por lá também. Piscou a gente de tá trânsito de olho. Então, gente, é para vocês mesmo. É a segurança de todos. As câmeras elas também fiscalizam esse tipo de infração então né ah não tô vendo um a gente ali não façam, é para segurança de vocês e vocês podem ser autuados por isso não tá vendo a gente mas a câmera do COI é tá que te vendo, tá vendo. Ah, 24 o horas o é. COI lá o COI tá lá tá olhando de certeza. todos os lados 24 São horas, Sebastião é toda vigiada Respeitar então a, velocidade, né? a gente tá de olho então esse tá... a gente é tudo junto tem muita é. muita questão Adriano do, da, das pessoas que é mesmo ali com a gente, com vocês, o cara dá uma acelerada, não tá nem ah, aí, tem tá, muito essa tá, questão? Assim, acontece, empina também. Empinar? Empina. Na, Sim. na avenida, aí é que acontece? Aí é enfrentar né? mesmo, é enfrentar, né? Quando acontece, nós estamos lá preparados, nós temos a nossa equipe treinada para poder qual, fazer qual a é fiscalização. Qual é a atuação? É o sete pontos, uma empinada? Sete não? Pontos. Sete pontos, só que ela é agravada, né? Empinar a moto na via, ela é agravada, é multiplicado o valor. Então vai sair caro, gente, não faça claro, isso. A gente é, giro, hein, galera? Além a da suspensão gira, da CNH, né? você vai ficar com a CNH suspensa, vai ter que fazer reciclagem e, quem sabe, lá quando você estiver na reciclagem, você ainda encontra um agente lá que te fiscalizou para poder te ensinar de novo como você teria que estar tá dirigindo. Olha, Olha aí. Olha aí o que faz, imagina <laughs> só. Fazer <laughs> fazer Se tomar a multa, lógico, o agente fazendo o trabalho dele, ir na educação de trânsito encontrar com a gente, deveria ser Nós assim de novo, mesmo, deveria. né? O agente que multou falou, oh, não é nada pessoal, viu? É, não. aqui é só para te educar mesmo. Negativa e falando é assim, sobre o não. maio amarelo, né, que é super importante, essas ações começaram já essa semana e é, a gente vai ter, o podcast vai ao ar na quarta-feira, mas na segunda nós já iniciamos sim. aqui com ações, né, Adriano? Você que você né, Dani? A abertura né, do Maia Amarela, aqui de São Sebastião, desse ano, foi agora na segunda-feira. Nós fizemos uma panfletagem com todos os nossos colegas, a gente de trânsito que foi super bem recebida pela nossa população. Agradeço a todos que participaram lá com a gente. Muito obrigada. A mão, até na vanguarda, né? Sim, nós fizemos Cheique, um link vanguarda lá eu. ao vivo <laughs> com o pessoal, né, gente? Muito obrigada a todos que participaram. Então, foi um evento super positivo. A abertura do Maio Amarelo nosso foi na segunda-feira. Hoje nós estivemos agora fazendo o nosso simulado de acidente de trânsito, que já é tradicional aqui em São Sebastião, que é mais uma ferramenta que nós utilizamos. Né, no setor de educação no trânsito, em parceria com os outros órgãos, SAMU, bombeiro, policiamento, todos juntos, né para poder conscientizar, buscar essa conscientização mesmo da população, para a redução dos números de acidentes na nossa via. É importante que todos tenham consciência de que a paz no trânsito ela começa por você, cada um de nós temos a nossa parcela. De culpa, né? Em relação ao nosso trânsito, ele está mais seguro ou não. Então, cada um de nós temos que fazer a nossa parte, né? Nós precisamos de todos. Um o pouquinho Dan. de cada coisa, né? Sim. Um pouquinho de cada um, é Chega lá, chega é, lá. Né? Com relação ao simulado, é, para quem não teve a oportunidade de ver, de acompanhar, é, gostaria que vocês explicassem como é que ele funciona, qual é o objetivo desse simulado, né? Porque ele é bem realista e algumas pessoas se chocam acreditam, acreditam né? que de Sim. fato é verdade. O que vocês buscam com, com esse simulado? Sim, o, o objetivo central do simulado é para que as pessoas vejam ali uma situação de acidente, né é como se fosse real mesmo, porque a gente faz todo um trabalho por trás de, de, dessa imagem que vocês vão ver lá no dia. E esse ano foi fatal, né, Dani? É, esse ano a gente teve uma vítima fatal, que era para poder enfatizar isso também, esse acontecimento. E lá naquele momento, para a população em geral que está passando pelo local onde a gente fez, é o nosso intuito ali é demonstrar a dinâmica de um acidente de trânsito, para que a pessoa se imagine ali. Porque a gente, embora em outras questões também aconteça isso, mas no, no, em relação ao acidente de trânsito, a gente também tem essa perspectiva. A pessoa sempre acha que vai ser só o filho do vizinho, que vai ser só na outra casa. Comigo nunca vai acontecer. Então, ali ela tá vendo, acontecendo um acidente de trânsito, toda a dinâmica que ocorre, todos os órgãos que são é, direcionados para aquele local, todo o atendimento, a comoção acontece ali naquele local. O ano passado a gente teve isso, né? Teve a... Várias pessoas lá, nossa, mas que horror! Isso aqui, ai, mas eu falo porque o motoqueiro correndo, porque o pessoal já fala, porque tinha uma moto envolvida com o um carro no ano passado. Esse ano a gente teve mais uma, um veículo envolvido, então a gente busca isso ali. Além disso, em contrapartida, é feito também o treinamento das equipes que atendem aquele acidente. Então, não é só o vídeo. É real mesmo, pra nós é real, porque nós montamos todo o atendimento que é feito num acidente normal. Então, funciona como um e treinamento... E dá, dá o mesmo frio, é, lógico que o acidente, ele, é, ele ali acontece na hora, mas no simulado, até psicologicamente, tá. vocês se preparam para uma, uma situação real mesmo? Porque senão, você sim, acaba não. não se envolvendo com o processo, né? Não, sim, ali é tudo real, para nós é tudo real... E nós sinalizamos como um acidente comum quando acontece. E, infelizmente, como você é agente de trânsito, você já está dentro dessa perspectiva o tempo todo. Então a gente já lembra de vários acidentes. Então a gente se coloca naquele acidente é, com o coração e a alma ali mesmo. Porque a gente lembra de tantos motociclistas que a gente atendeu em acidentes, tantas bicicletas. Tem um motocic... Desculpa interromper vocês, Adriano. Você está quanto tempo já na prefeitura? Doze. Você está quanto? Estão 13 anos. 13 anos. Tá então praticamente vocês estão juntos. É... Já teve motoristas, eh, motociclistas que vieram acidentar e aí de, hoje vocês encontram com eles uma década depois, o cara tá aí bem e tal e lembrou, pô, aquele dia... Lembra, você... lembra. É mesmo? Sim. Te, teve um, um esses dias, que eu fiquei eu fiquei mal. Ele entrou a óbito, eu fiquei, eu fiquei um, uma semana mal com aquilo na minha cabeça. Não saía, dormia, virava... É... Tem acidente que marca a gente. Porque são a gente tá numa amigo, cidade é amigo, muito né? próxima, Você conhece né? conhece todo mundo. É. É... eu não conseguia dormir. Chorei muito. É... Você, é afeta, entra, você acaba realmente, entrando, né? tem né? que trabalhar também Não essa força é, é emocional, né? No, é, nós temos... A gente, às vezes, encontra lá pessoas que a gente conhece do convívio social da nossa família e, dia -dia, e você né? chega lá e... Às vezes, até um familiar, né? E, às vezes, quando aquele rádio toca ali é, e, e passa um acidente de trânsito, quando, ah, é uma moto, é um carro e outro carro. E então, vocês são os primeiros, faz, os primeiros a chegar, literalmente. E eu os os faço questão, chegar, questão Rafael, eu também de ir em todos. Eu vou em todos os acidentes que tem. Isso nós que primeiros. Eu já vi várias situações às vezes a gente tá passando alguma coisa. Eu, eu olho, indo, eu olha, eu o nenê tá todos, lá, nenê todos. tá lá, tá à frente. Sim, é um cuidado. E você faz essa coordenação, tem. né? De passa. já Samu, polícia municipal, é, COI. E... Com, né? com as câmeras COE também COE facilita, é, né? Facilita, Sim, acionam E o acidente de trânsito quando passa no rádio lá, que é uma moto envolvida, uma bicicleta, a gente já sabe pela experiência que temos de que não vai ser só danos materiais que a gente vai não ter lá. E também não tem só esse trecho nosso, não, viu, Rafael? É é nosso, não. Se Pode tiver, dizer, o trecho em outro do local. DR, é. nós vamos dar apoio. O nós trecho vamos ajudar. municipalizado o nosso. O orçamento sempre ajuda a gente também. É. A Dani, pegando todo. só um, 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 enfatizando aqui, é, vocês falaram de trecho e eu lembrei: é, você que está nos assistindo, nós estamos em campanha arrecadando é, água e outros produtos também para enviar para os nossos amigos do Rio Grande do Sul. A situação lá é muito difícil. Ontem, por exemplo, eram mais de 60 mortes. E 100 pessoas desaparecidas. Agora já são 336 municípios em estado de calamidade, o que reconheceu o próprio governo federal ou seja uma chuva sem precedentes na história e nós que somos aqui de São Sebastião conhecemos muito bem essa realidade a diferente a diferença lá que é um estado então nós pedimos para você que se engajem aí nessa é, nessa campanha junto com o fundo social você que puder doar principalmente água potável é fundamental já que quase todo o estado está alagado de fato então agentes da defesa civil é, já foram ontem tem para lá uma grande equipe aqui de São Sebastião com toda a expertise que nós tivemos aqui na tragédia. Então você que está em casa, antes de mais nada, antes de até dar o seu like, se você puder, entre no site da prefeitura. Lá também tem o QR code para você poder fazer a sua doação. Vamos todos nos unir para ajudar os nossos irmãos aí do Rio Grande do Sul. Obrigado, Eduardo. Desculpa te cortar, se foi importante Não, imagine, é vocês falar. Né? Isso a gente precisa estar. Tá é, junto lá com o Estado do Rio Grande do Sul, né, esse apoio porque São Sebastião sabe o que, que eles estão passando lá, né. Então a gente tem que estar tá apoiando mesmo, pessoal. E, e nessas situações pegando o gancho do Rio Grande do Sul, né, é, vocês tiveram também uma grande Sim. atuação na tragédia. Como é que foi, Adriano? É, conta para nós. Depois a Dani faz esse paralelo também para você que é diretor ali do trânsito. É, dia 18 pro dia 19, você é pensando, programando o bloco do sujo e do nada a maior chuva da história do Brasil. Eu tava tentando sair de casa, estava todo arrumado. <laughs> Coloquei minha fantasia, minha esposa, não, não vai não. Essa chuva tá estranha. Não vai não. Aí quando foi 5 e meia da manhã, 5 e meia da manhã o nosso prefeito ligou, vem pro COI. E dali ficamos até o final. A é, nossa nosso... equipe virou. Nossos agentes não nosso pararam, agente né? Quantos agentes vocês têm atualmente hoje, Adriano? Na Costa Sul, 20 agentes. Que esses foram que chegaram aqueles que conseguiram. Claudio né? Benedito, o Cláudio do Benedito, o que chefe fez da divizão, fez todo o apoio. E os daqui também, porque nós tivemos vários pontos também aqui em situação é, de e calamidade Itatinga, naquela né, época também, né? no topo, Itatinga. Itatinga. E dali para lá também nós fizemos, nós ficamos no bloqueio em apoio ao pessoal do DR lá no UECA. No porque depois não passava mais ninguém lá por conta da, do que aconteceu no, no toque-toque, na cachoeira, né? Então, a gente ficou nesse apoio, dando essa segurança. Nossos agentes Viral, viraram virou. aquele dia, porque nós tínhamos o bloco do sujo. O, a gente ficaria até duas, três horas, às vezes quatro da manhã, só no carnaval, focados no carnaval. Mas como a gente suspendeu tudo por conta da situação que aconteceu, as fortes chuvas, e foi todo mundo para os pontos dar esse apoio aí a, a, aos veículos que tinham que chegar, às emergências que tinham que passar. Então, os agentes de trânsito... Alguns tiveram que ir de barco para lá, porque não conseguia passar, para a gente poder dá reforçar dá o ir. contingente do sul, para poder dar esse atendimento lá e trazer a segurança lá no, no que restou das nossas vias né, e ajudar a população também. Lá e na você camara. sabe o que é eu... muito triste, cara? Adriana, um... eu moro, eu moro eu vi lá vi na, na Costa, na costa Norte, você sabe bem, né? E ali na Costa Norte, num no pedaço onde eu moro, tem a Avenida Machado de Assis, ali sempre... Ali estava tomado por água. Eu entrevistei um menino na época que eu estava trabalhando em outro local. Foi o único local que eu consegui chegar para poder falar com alguém. Com a Costa Sul a gente não passava. Vocês estavam lá fazendo Sim. ali até mesmo uhum. o controle. As pessoas estavam andando de caiaque lá na Costa Sul. Embora uhum. a gente... Na Costa Norte, perdão. A gente não tenha tido nenhuma perda significativa para lado de lá. A chuva também foi forte ali, né? Principalmente naquela Machado de Assis ali. Sim. Você conhece bem aquele pedaço, é isso, né? Também encheu. Mas a Costa Sim. Sul, Rafael... Ela chegou num ponto que era meio. Foi 9 horas da manhã. Quando, quando os agentes de trânsito da Costa Sul me ligaram, A Adriano, aqui tá. Era um cenário de guerra, né? Ele foi. É, o, o ápice foi logo. Ele ligou região. chorando. Pra você ter uma ideia. O agente de trânsito ligou chorando. Falou, aqui caiu o mundo, mano. Aquela região Ele do não aguentava Saí... falar. Foi uma região muito é, castigada, que Barra do Saí, por, por essas chuvas que não tinham precedentes no nosso município. Então, todo mundo ali, é, infelizmente, a gente aprendeu muita coisa naquela situação que foi horrível mesmo. Eu achava que a pandemia tinha sido a minha única experiência que eu ia ter na minha vida, né? De, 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 de catástrofe, assim, e essa alteração toda na rotina nossa, mas aí depois do ano passado teve essa situação onde todos nós, os agentes... Trabalharam de sol a sol, alguns nem voltaram para casa para poder reforçar o contingente Itatinha, pra dar também, segurança né? a todos. Quer dizer, Valeu. Vocês têm que estar sempre 24 pre horas. preparados, Sim, né? Porque é a primeira vez que chegam, né, É, É que é, a é o Velório. Hum. É o tempo todo. É, então, é apoio, isso qualquer coisa. Que o, onde o nosso é que você com vocês transporte. isso daí? Porque Tudo. São Sebastião. Para quem não conhece, é uma única via, digamos assim. Então imagina você fazer um trânsito fluir, você tendo um acidente, como você falou, às vezes é velório porque tem que sair, sair nessa Sim. única via. E para vocês, como que é essa e, rotina e graças de, de fazer a Deus, isso? É, e graças a Deus, o, o Felipe Augusto, nosso prefeito, ele ajuda muita gente. Sabe, não tem essa de não dar, sempre dá para ajudar. Ele ajuda. Agora ele comprou oito novas viaturas. Quanto que isso é importante de fato? Porque é o seguinte. <laughs> é, tão, é tão gostoso. Comprar sabe? carro novo é todo mundo. É, as pessoas acham que é só comprar, não, é, gastar não. o dinheiro público. Qual que é a importância de fato? Fiscalização, orientação. É melhor o quê? Tudo, Te faz chegar tudo. com mais conforto, Sim, com mais segurança. Mais segurança. Tudo é pra voltado para esse atendimento, para que a gente possa atender o um, um município, né? Todo no, de, de costa norte à costa sul, de uma forma mais ágil. Então as viaturas já são selecionadas de acordo com essa mobilidade para que a gente consiga chegar. Nós temos as motos, né? Que Ele no, no comprou período as de temporada 10 motos também. Sarah, vão chegar mais vão chegar novas. Que então, facilitam, né? A a sim, para facilitar a chegada do agente de trânsito e a gente possa estar tá coordenando tão, o trânsito. Vamos pegar, os caras estão cheios de carro lá. Já estão. O ah, carro agora também, tá meio uniforme novo, a equipe vai vir. Sim, tudo pro, zero sim, bala. Sim, todo sim, mundo. Bem. Esse é o prefeito é o, é o, São os amarelinhos, tem o azulzinho também ali, Agora né? vai, é. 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 vai é. ser azulzinho? Não, não. é Blue? Nós não, na verdade é. A chefia tá, mas o nosso agora é. Ah, legal, para poder diferenciar quem tá na coordenação. Legal, legal. Sim, legal. isso, mas o nosso. Olha, pessoal do ser... operacional. É, não posso dar spoiler aí, mas tem, <laughs> tem, tem um uniforme novo. Tem coisa chegando aí. É, tem um tem chegando. novidade chegando, nova chegando. cor? É, peraí, agora eu fico, é, Agora eu fiquei curiosa. E você, Rafa? É, é, porque tem <laughs> algumas agora? cidades que são os marronzinhos, né? Alô, já tô. Já os marronzinhos, né? Virou amarelinho. Viramos amarelinho. E agora vai virar os branquinhos Agora nós vamos ser. Os tem que ser uma cor que chama atenção. É, não, deixa aí. É bonito. Tem que ver de longe que é vale. de longe, você é de longe. É de linda, lá. Então já sei, vai ser aquele verde, <laughs> aquele verde limão. Olha ah, aí, ah, ah, Mara Serena aceitando verde limão. Será? Ou oh, é. assim, eu vou pra rua com ele. Tá é, só? mas é. Adoro. mas é pra... um prazer. É a, gente, aí, de a, a gente busca com... uma padronização, né, pra que a gente possa identificar é o agente de trânsito em qualquer município legal, do nosso é. país. Quantos agentes no total nós temos na cidade? São... Só 20 40. na Costa Sul, né? São é. 40 na, no operacional, mas nós temos ainda alguns que estão. É... Estão no COI. Isso, Tem no uns COI. afastados, né? tem os que a gente é, fez a readaptação estão em outros, em outros, é, setores. Em outros chama, setores chama chama o, o Paquito, paquito. Para ele aparecer vem para cá Paquito é aqui, vem paquito. Aqui. Tem um aqui vamos vamos tem chamar um ele paquito. aqui ó vale do lado da da, da do um Adriano só para dar um oi aqui que é importante <laughs> não aí é com vocês <laughs> esses dois é, esses dois que são os reis do TikTok são os aqui no microfone dá um oi aqui pessoal bom dia, bom dia todos, pessoal esse apresenta vocês o Paquito a Lenda Viva viu essa turma aí ele dançou na chur, é um trio gente. que que é um trio que faz Sucesso, né? Sucesso. Sucesso no Operacional é até no do TikTok. Caso, no TikTok também. Você viu a voz dele? Ele tem até voz de radialista, né? Sucesso! Sucesso, É, é legal, cara. Tamo junto, viu? Tamo junto. Só pra apresentar a lenda viva aí. 50. Se você precisar. <laughs> Ó, são quase 50 profissionais, Sim. né? E, e se você for ver bem, Adriano, é, o prefeito assiste todos os episódios só pra você saber. É, se você pudesse, teria mais agentes. Mais? Qual seria o número ideal? Fala aí, quem sabe ele não escuta aí. <laughs> Fala o número aí, não, não precisa dar, Mais, né? mais, uns, mais 10, uns, tá uns 10 Mais uns 10, tá bom, chefe? Ó, mais 10 agentes aí se puder. Eu tá não sei ótimo. como é que tá aqueles 60 agentes para poder deixar zero, zero bala tinindo, hein? Não foi nem o Adriano que me pediu, eu que tô dando spoiler aqui. <laughs> é, nós já tivemos no eu último ano. Eu sou o padre prefeito, cara. Então, no último ah, ano nós não, tivemos aí a convocação do último concurso de mais 12 agentes que entraram no último ano para reforçar o contingente. Então, a gente tem um número expressivo de agentes hoje de Costa Norte a Costa Sul aí à disposição da população. Ô, Dani, agora sobre o maio amarelo, né? A gente sabe que é um mês voltado só para pensar é, em situações que a gente possa se prevenir, enfim. Vocês estão realizando blitz, palestras, é, vai passar pelas escolas também no município, tem que fazer uma agenda extensa, né? Já que Sim. são 75 unidades escolares. Ela já, deixa, que ela que já deixa, ela já, ela já deixa a, junto com a Marta lá, né? Não Sim, tem nós educação, temos a parceria tudo. da Seduc, né? Nesse, nessa tratativa, nós estamos sempre buscando estar desde o início das escolas, né, desde a educação infantil, a gente sempre está trabalhando isso durante o ano todo. E no Maio Amarelo, a gente vem com essa temática da prevenção de acidentes também, as ETEX, nós temos palestras tanto na rede pública quanto na rede privada, né, nas empresas de transporte, veículos isso pesados. É legal, é legal, então, a gente tem um corrigor, palestras né? no Maio Amarelo é. para buscar também a prevenção de acidentes, então a temática que a gente trabalha lá maior é essa. Porque os veículos pesados têm a sua, né, o seu segmento aí também introduzido nessa questão do, da prevenção de acidentes. E também a gente, além dos simulados, a gente faz essas palestras na comunidade também, né? Costa Como é que Sul, funciona com as comunidades? Vocês vão nos bairros ou numa praça? Como é que é? Sim, geralmente a gente faz a parceria com alguma comunidade, dentro da associação, comunidade, alguma associação. E a gente entra na, na, na comunidade através dessas associações. Nós já fizemos um verde escola, em várias associações Na igreja, dia, né? É, é sim, religiosas também. Se alguém quiser, por exemplo, uma igreja... É, sei lá, o pastor lá do, do, do canto do mar quer levar para ali para o do, do domingo, do, do dominical das Toma crianças, o um padre. Gente, manda um ofício sim, pode mandar o ofício legal, lá para o o departamento está à disposição. Nós fazemos esse trabalho, né até porque a gente tem que amar o próximo, né e o próximo pode estar tá conduzindo um veículo. Então nós temos que cuidar um do outro. E é nessa temática do Mar Amarelo que a gente vem falar sobre isso, porque ali do lado, no guidão do lado lá, tem um pai de família, tem alguém da sua comunidade que está ali. Conduzindo e alguém que faz parte da família dele também vai te ver lá e vai ver que você está cuidando das suas ovelhas. Então chama a gente lá que nós vamos trabalhar é paz isso também. Mas no trânsito começa por você, né? Então cada um de nós temos que fazer a nossa parte, né? Essa é a temática do tema desse ano porque é a responsabilidade de cada um. O serviço público, né? A nossa prefeitura está investindo, está trazendo todos os agentes para vocês aí equipados, viatura. Tudo vocês estão bonitinho, preparados sinalização... Aí pra, pra... Pelas obras? Pelas obras, que vocês vão Positivo. ser homenageados sempre, hein? Estamos São. aí, ah, é. assim, né? Como é que é, Até é, Essa a segunda, preparação a mentalmente, Segunda-feira segunda Rafael? É. É. Já sim, tem o é. um pessoal que fica ali no São Francisco. Agora, que agora, que eu vejo agora vai ali ter ali a madrugada amiga. toda, né? Sim, São 24 é. horas, vai ser. Nós pedimos aí a paciência de todos, né? Em relação às obras. Sem xingamentos e tal. Não, a gente entende, né? Até o agente de trânsito está preparado para isso também. A gente sabe que nem tudo são flores, eu então nós estamos obras preparados né, para isso. Francisco. Isso, isso, e o início das obras para. Ali barco. vocês agora vão ter alguma coisa especial, uma ação especial? Como é que vão, é? Já 5 horas da manhã, não? Reunião, não, vai ser a madrugada toda ali. Ou seja, você vai fazer um a plantão equipe, de, de virada, 24 horas. É, essa é é, essa obra é grande e os Vai agentes estão aí. à disposição também. E vão seguindo, vão, vocês vão acompanhando na, a, conforme a obra. O qual é a dica que vocês dariam, por exemplo? Eu moro na Costa Norte. É, já tem um trânsito habitual ali né é, quando começar as obras é bom sair o quê? uma hora antes uma hora, antes. Uma hora ou antes. Antes. Ou até, ou até mais João. duas ah, horas é, é, é sempre importante né que nós tenhamos assim essa consciência de sair um pouco antes de casa porque igual o trabalho que a gente fala da pressa para quê então a, a nossa percepção muda quando você está com pressa não deixa a pressa em casa. Deixa a pressa em Olha casa, estranho, tranquilinho, sai mais ah, cedo. deixa pedir um pouco de tempo. Então, quem mora perto, pega a bike, gente. Pega a bike, Pude, ajuda na usar, saúde também. Pode usar a bicicleta. De bike, né? Ó, nós aí, temos o eu, ônibus aí. Nós temos o departamento, lá para a sessão. É, nós temos o número de veículos, veículos. e usamos o transporte, uh, transporte coletivo. Nós reais. Vai ficar top essas obras. Você viu o projeto? Vamos. Vai ficar top. Você Mas, acha que vai melhorar a fluidez no trânsito? Certeza, vai melhorar tudo. Com certeza, essa fluidez, nova obra já vai vir com a perspectiva da faixa adicional, então vai já ajudar nessa sinalização que a gente faz todo dia de manhã. Já e à vai vir, é, a nova pista já vai ser pensada com essa nova faixa adicional. Sim. Não vai ter mais cone ali, não. Vai, vai continuar vai tendo vai, não Vai ter ah, um tá, um o cone, mudaria... um cone, porque ajuda, né? Até a pessoa que vem de fora a se orientar, que não conhece a sinalização, então a gente coloca os cones para. Dar mais segurança e a gente pede a colaboração de todos aí. Vamos ter mais paciência, sair né um pouquinho mais cedo, como a gente falou, porque é para o nosso benefício mesmo. O benefício da cidade é poder melhorar a fluidez do trânsito com a uma, com uma condição da rodovia melhor, né que passa aqui na área agora municipalizada, essa área nossa do 120 até o 130. Então a gente vai começar a mexer aqui na nossa área agora. Olha, eles estão tudo antenado, né? Sim, Deus, é. Caramba, os caras são bons pra caramba. Vamos aproveitar você que tá assistindo aqui o nosso podcast, pedir para você se inscrever. Prefis São Sebá lá no YouTube, convide parentes e amigos. Hoje, com a presença ilustre aqui do Adriano, né? Adriano e também a Dani, eles que são um dos responsáveis, são quase 50 pessoas trabalhando no departamento de trânsito. Se inscreva, compartilhe esse podcast, já que estamos no maio amarelo, né? Várias ações acontecendo. Acontecendo na cidade, e é claro, sempre para é, melhorar a fluidez, sempre para conscientizar as pessoas. Olha, tenha calma. E esse mês, esse ano, é o slogan: paz no trânsito começa por você. De fato, é isso mesmo, né? Com essas obras agora. É, a paz e a tranquilidade precisa reinar ainda mais, né? Porque. Em cada um. Em cada, <laughs> em cada um, um. É. A, a gente tem por hábito, muitas das vezes, sair em cima da hora. O brasileiro não, tem, tem esse Sim. hábito. Aqui em São Sebastião, quem sabe essa obra não muda, né? Porque Se vai precisar. puder usar a bicicleta, é isso. como eu bem, usar a bicicleta, Sim. puder dar Sim. uma caminhada, vir. É, deixa então, o carro e... em casa, deixa a moto em casa. E... É, nós temos o transporte coletivo aí perto, com um ar-condicionado né? a R$ 2,00. Então, imagina quantos veículos nós tiramos da via quando você resolve usar o transporte público. Então, já ajuda bastante esse uso. Quem puder estar é mais, é mais perto aqui do centro, vir de bike também. Já ajuda na saúde, ajuda o no Dani, transporte, ajuda a, em tudo. Aproveitando esse gancho que você falou da bike, que é muito importante, nós temos, o, a, principalmente aqui na região central, é bem plano, dá para pedalar tranquilo, Sim. mas nós temos temos a bicicleta também, como um veículo, que ele acaba sendo perigoso se a pessoa não souber usar. Gostaria que você falasse, orientasse os, os ciclistas também a forma correta de atravessar uhum. a faixa de pedestre, o próprio pedestre que hoje anda, né, com o celular Sim. mudadinho na mão. É, pessoal. Eu eu até bate é a assim. testa no poste, né? Mas, mas o celular vi, é, mas é, nossa. Nossa. continua firme na mão. <laughs> gente, gente, então, vi, pior. Cara, a gente <laughs> vê muito vídeo <laughs> na, é na, é nas, nas cicleta, redes sociais. Cara. A gente que vê muito vídeo na rede social, assim, a gente acha que, né, é que é até meio utópico. Nossa, daquilo ali não conta mas acontece na vida real, sim. Aqui mesmo, eu aqui na, na frente do Santander, uma vez uma senhora vinha atravessando na faixa e ela estava respondendo alguma coisa, escrevendo, digitando no celular. E ela parou um metro e meio antes de chegar na calçada e ficou lá na via. E eu, senhora, senhora, por favor, a senhora não concluiu a travessia ainda. Quer dizer, ela não percebeu. É a gente percepção. achava, né? Você acha que. Não é, não. É gente que a gente conhece que acontece. O celular, ele atrapalha todo mundo, na verdade. Você é. se concentra ali, o seu cérebro não concentra mais nada. Ele vai ficar prestando atenção no aparelho e você não consegue concluir sua travessia com segurança, você não consegue conduzir sua bike com segurança. Imagina um carro, não imagina? Um carro, um caminhão, um ônibus. Então, é... hoje em dia, além da do. Antes a gente tinha lá. É... O... tá mais ou menos empatado o uso de, de álcool na né? direção relacionado a acidentes, né, com o uso do celular, de tanto que ele tira a atenção da pessoa. Então a gente tem muitos sinistros de trans acidentes de trans relacionado ao uso do celular, porque tira a atenção. E como a gente estava falando da bicicleta, tem ciclista que anda falando celular, coisa que eu nunca pensei que eu fosse atender, é. foi a bicicleta batendo na outra dentro da ciclofaixa porque eles estavam fazendo uso do celular. Vai ter que ter Isso uma. Está acontecendo Você acha o pedestre... que já, já tem que ter uma uma, uma legislação aí para o ciclista também, porque eu, eu por exemplo eu então eu vejo muita gente, eu vou geralmente vou lá para Ubatuba, é, vejo muita gente pedalando. Tu vai pedalar no teu Batuba? Vou sábado retrasado oh. eu fui, eu andei 175 km. Fui até sim. o Félix. Sim, ah, um exemplo a ser seguido, fui hein. Fui até o Félix. Quase quase morri, mas fui. Deu então, 10 é. horas, fui e voltei no mesmo dia. <laughs> Ai, meu eu Deus. Eu fiz um muita desafio de 100 km. É, eu ia fazer um desafio de 100 km, até então, eu falei, se eu fiz 100 eu faço 180, mas se consegui conseguir só 175. Só 175, ai meu Deus. Eu, mas Pô, fui, sim, é, é uma delícia, pedalar é uma delícia sim, é de fato. É muito bom, a nossa cidade tem aí a ciclofaixa margeando a praia, né? Aí muitas das às vezes a gente não sabe o valor daquilo que a gente tem, mas essa essa vibe, essa, essa visão que a gente tem, Fantástico. ampla, Fantástico. já é uma. Nossa, é uma, lindo, né? Nossa, não, é uma limpeza, não tem né? Como você de vir, vir, você é, se você pedalar né? aqui na nossa região, é difícil você ficar estressado, porque você só tem praia, você só tem belas paisagens, pode parecer até sim. meio clichêzão falar isso, mas. Eu nem ligo tanto para a velocidade é, quando estou pedalando aqui. Lógico que a gente quer manter um fluxo ali, mas é, é, são tantas paisagens bonitas que você quer contemplar todo momento. Tá? Aí uhum. você tem que parar, porque senão você sim, perde ali, né? Você sim. perde de contemplar. Aqui no Litoral Norte, nós temos toda a costa aqui, a Costa Norte, a, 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 a Litoral Norte de São Paulo, são paisagens, assim, belíssimas, belíssimas. Sim, o uso da bicicleta, ele é muito fundamental, importante, fundamental. porque além de, né, desse, dessa ajuda que ela dá aí com questões de saúde, melhorar o seu condicionamento físico, ela também, né, a gente, até fiz uma palestra o ano passado com a Escola da Costa Sul, falando sobre o meio ambiente e o trânsito, então, a bicicleta, ela é um meio de transporte que não polui, além de te ajudar, né, a estar melhor, a saúde melhor, então, é muito top. Totalmente. E aqui em São Sebastião, é, a gente fala, é, ressalva aí com os ciclistas para poderem também ter a noção de que eles têm as responsabilidades deles também né porque o Código de Trânsito gente ele é um livro dessa grossura, ele é bem grande porque ele tem muitas normas que elas servem para isso para dar segurança a todos para que todos possam ir e vir de suas casas dos seus mas não é de fácil decorar aquilo, hein? porque é muita é, é, é muitas é, né muitas observações mas enfim. a gente tem hoje até o que é aí alguns outros aplicativos que nós utilizamos Multas? sim que ele tira é dúvidas ah, é também são aplicativos que tão na, a gente tem tudo na nossa mão aqui dentro tá o Código de Trânsito né? então você Consegue acessar e tirar suas dúvidas. O ciclista, lá no Código de Trânsito, ele tem várias também questões relacionadas à condução da bike. Então, a gente pede, às vezes até tem uns, né, que não recebem muito bem a nossa orientação, mas a gente pede a gentileza, pessoal, Terça da bike quando for atravessar na faixa, né? A bicicleta, ali é faixa de pedestre, né? Porque é por isso que ela tem esse nome, né? Dicasinha assim. <laughs> faixa de pedestre. Então desce da bike. Ai Daniela, mas por que você quer que eu desça da bike? Eu não, não é porque eu acordei aquele dia querendo que você descesse. Não é por isso. É porque é para sua segurança mesmo. A bicicleta ela chega muito rápido do outro lado. Muitas das vezes tem ciclistas que estão transitando na ciclovia e eles adentram a faixa de pedestre junto com os pedestres. Só que o pedestre ele, ele leva um tempo maior para atravessar a via. A bicicleta não. O condutor, que condutor já não passou por mas isso? Mas o pedestre aqui? pode andar na ciclovia? Então, o PDS, na verdade, o local dele utilizar para transitar é a calçada. Onde não houver calçada, que não é o nosso caso, nós temos calçada aqui em todo quanto é lugar, né? Em todos os... até margeando a nossa ciclofaixa, tem calçada em toda ela. Então, o pedestre tem que transitar na calçada. O ciclista, gente, salvo em algumas condições onde o próprio agente de trânsito vai te liberar, porque é previsto no Código de Trânsito, ele obrigatoriamente, onde há ciclovia, ele tem que transitar por ela, senão ele pode até responder por isso, por ele estar, por exemplo, ah, sabia, transitando não. fora da ciclofaixa onde ela existe, então Mas se é ele difícil tem... viu, transitar na ciclofaixa porque é, eu vou falar naquele trecho da divisa com o Caraguá, onde eu moro. Ali parece a Índia brasileira, não sei se você já viu. Ah, tem alguns. Ali, tem, que ali é tem, tem cavalo, ela, nossa amiga. Ali tem cavalo, <laughs> tem vaca, tem caminhão que para. Ali é a parte de Caraguá, tá? É, Sim, é. é, é aquela parte de Caraguá. Perto e, do Atacadão, e, e, esses dias tem um E não tem o que mesmo fazer mesmo, porque se o caminhão via, não para é. ali do lado para abastecer barba, o comércio, ele não tem onde parar ali tem naquele tem. trecho do Perequê. É uma dificuldade enorme. E ali, às vezes, você. E, e é, uma, é uma convivência que você precisa ter muita paciência. Naquele trecho Sim. do Jaraguá nosso ali. Quando você vai subindo para subir o campo do estrela ali, então acaba a, ciclo, a ciclovia e aí tem um pedacinho que você passa a ponte. É uma, um Deus nos acuda, porque os, é os pedestres estão um, andando dentro da ciclovia. Onde não vezes. houver a ciclofaixa para você, é. ou ciclovia, onde não houver, aí o, o, a bicicleta, obrigatoriamente, ela tem que transitar pela direita da via e sempre na, dire, na mão de direção, pessoal, tá? A bicicleta nunca contra, não contra a mão. Fluxo, né? nunca. Porque não é seguro, você Nossa, imagina. Mas, eu falei, lá. o cara, caso me bateu, a gente falei, acha a mão, a que. É. É, <laughs> é, quando a gente está lá no ensino médio, a gente acha que nunca vai usar a física. Mas, olha, se você pegar um ponto. E outro ponto, eles transitando com a velocidade empregada nos dois pontos, na mesma direção, eles vão chegar aqui no ponto ápice juntos, não muito mais chocar. rápido do que se tiver os dois indo para lá, né? Então, é para a segurança de todos. Então, ela também a, a tá cultura, aqui. você viu? Ah, olá, é minha professora ah. lembrança. Ah. Não, mas. eu é só fica quieto, não é que se deixar não, falar. Não, mas é verdade. Ela o, o óbvio embora. só é óbvio quando é dito. É quem sabe. O óbvio só é óbvio quando é dito. É. Às vezes você As fala. As pessoas às vezes é, não têm noção. É, não o pedestre, às vezes, não é falta de conhecimento, porque eu já me deparei com essas Situação: a pessoa pega lá e tira a CNH, ou às vezes nem tira porque é pedestre e ainda não conduz nenhum veículo, mas ela só a única frase que ela lembra do código de trânsito: pedestre tem preferência. O resto é. ela esquece. Ela esquece que lá também está dizendo que onde tiver uma região semafórica sinalizada, o pedestre tem que aguardar a vez dele, atravessar, tem que ficar de olho no visor lá, tem que usar a botoeira, acionar, aguardar. Então, não é tudo assim... A hora que né, eu quero. Oba, oba, não é. Todos nós, todos os integrantes do Código de Trânsito, todos os usuários da via, nós temos as nossas, os nossos direitos? Temos. E temos os nossos deveres também. Então, nós temos que todos respeitar, porque a paz no trânsito começa por você. É isso aí. É cada um fazer a sua parte e ficar de olho no que está fazendo, mudar, melhorar o que precisa para que a gente reduza o número de acidentes no nosso município. Ô Dani, você trabalha muito... É, com, voltando um pouquinho ao assunto de palestras em escolas crianças conta um pouco dessa experiência é bom trabalhar com a criança a criança ela entende ela consegue passar isso para o adulto quando você explica cobrar isso essa é a importância as crianças desse são trabalho. assim um campo maravilhoso para se trabalhar porque elas levam todo esse conhecimento para casa é, a gente precisa da parceria dos pais, tá? Porque a criança chega em casa treinadinha. Nós fazemos o nosso trabalho lá de educação no trânsito. Os professores, né? A Secretaria de Educação é parceira nisso. Eles trabalham muito as questões de trânsito dentro da sala de aula de forma transversal. Então, todos os professores estão lá para trabalhar o trânsito com seu filho. E quando ele chegar em casa e trazer para você o que ele está aprendendo na escola, aí você reforça. E é mais uma dica que eu dou. Falar é, ajuda. Mas o exemplo, ele ensina muito mais. Ele arrasta, como dizem por aí em alguns vídeos que eu tô vendo. O exemplo arrasta. Então aproveita ali na hora que você vai atravessar a via para ensinar o seu filho para que a gente não tenha nenhum sinistro relacionado ao pedestre. A criança ela precisa do adulto segurando sua mão para atravessar até os 10, 12 anos. Muitas crianças ainda não têm, a maioria delas não tem noção para atravessar a rua. É mais aquela questão, é uma questão cognitiva, na verdade. O cérebro dela não está preparado para já, só de olhar saber quanto tempo o veículo que está lá no ponto A demora para chegar no ponto B onde ela está. Então ela não tem essa noção ainda é, é questão de maturação do cérebro mesmo ela não tem essa noção então ela precisa do apoio do adulto então não deixe seu filho atravessar a rua sozinho se ele não tem idade suficiente para isso né ensinem eles coloquem na cadeirinha a criança não vai entrar no mercado perguntar mãe onde é que vende cadeirinha aqui ela não vai gente ela precisa de vocês então somos nós, porque imagina só você se envolver num acidente onde você tá de cinto bonitinho o outro tá de cinto o ou outro todo e você tem um seu filho aí infelizmente perder uma vida ou uma sequela grave que a gente tem muitos casos que acontece isso né geram Ele sequelas graves também, né, Dani? e a pessoa por conta da criança não estar na cadeirinha correta então por favor pessoal vamos usar a cadeirinha né salve a vida do seu filho é esse cuidado que a gente precisa dos pais porque as crianças elas vão para casa bonitinho eu mesmo ali na frente do Agiliza já me deparei várias vezes com um pai um adulto responsável ali é, transitando com a criança, e aí é, chega na hora de atravessar, a criança aponta o dedinho lá e fala: tá vermelho, porque ela aprendeu na escola com a gente isso. E aí o adulto fala assim: deixa isso para lá, tô com pressa, vamos, sai arrastando a criança. Olha Quer dizer, que olha o exemplo, eu que já vi isso acontecer. É muito triste. Eu mesmo falei pro adulto nessas situações: eu falo, aproveita para reforçar o que a gente faz lá na escola, não faz isso não. Né? Aproveita para cuidar aí de quem precisa É uma pressa de, de um minuto que às vezes pode salvar uma vida, uma, né? vez, uma vida. Mais uma vez, pressa né? para quê? É. Pressa para quê? Vai demorar Bem muito bolado. mais tempo para você ir lá depois acontecer alguma coisa? Imagina só, o que, que vai acontecer? Olha a demora. Então, aguarda o tempo certinho, você vai estar tá ensinando o seu filho a atravessar direitinho na faixa, amanhã ele vai ser um, um adolescente consciente. Eu, eu costumo falar que quando você fala para seu filho que ele não precisa usar o cinto porque não tem ninguém olhando ou não dá para ver no banco de trás, você não tá só ensinando a ele que ele pode usar, usar ou não usar o cinto, você tá ensinando a ele que regras podem ser quebradas. Então, lá na frente você pode ter uma, uma dificuldade. é cidadania aí, com a. Entendeu? Cidadania, é, trânsito né? é cidadania, Meu pessoal. Uma trânsito é cidadania, muito legal. Então, você vai estar tá ensinando isso pro seu filho, que Tô as regras, livro, então. Logo, logo. Você tá escrevendo o ah, livro ah, Eu vou, né? vou escrever <laughs> quando, eu... quando eu tiver tempo. Não, mas <laughs> pressa para quê? Comece, tá vendo só? Pressa para é, quê? Comece é. escrevendo cinco páginas. Outro, outro trabalho importante que vocês fazem também é o controle do trânsito nas escolas, né? Ninguém, às vezes, as pessoas não sabem, mas vocês são responsáveis ali. Por organizar é, faixa de pedestres. Pedestre, dos alunos. Né? Quantos sim. alunos vocês ajudam aí a, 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 a até proteger? Vamos falar a verdade: né? orientar para que não. Olha, vai por aqui, não sim, vai por ali. Sim, é, é um trabalho constante. Milhares, Nós estamos, né? sempre milhares. Ali. Né? são muitas crianças, adolescentes que a gente orienta lá na hora da travessia. Então a gente pede também a parceria dos pais em casa em reforçar que a autoridade do trânsito ali na via ela não tá lá para só para ajudar, ela está lá na verdade. Então nós estamos lá para dar segurança na via para que seu filho atravesse, né? E com segurança. As escolas que a gente tem esse atendimento é, tanto dos, dos menorzinhos quanto dos maiores, adolescentes lá a gente faz a orientação dos alunos quanto a travessia, à necessidade e os aos Pais que a gente pede. É a colaboração deles, porque são aqueles 10, 15 minutinhos de, de, de fluxo intenso ali nas saídas das escolas. É estressado? Então, Tem. Pai Tem um pouquinho, Bastante. né? gente? Passa de parar em fila né? Sim, então a gente. E outra Bastante. coisa, pessoal, ó, aproveita o tempo livre com seu filho, aqueles minutinhos ali, estaciona um, um pouco papo, antes, né? vai andando com ele até a escola, ah. né? Não precisa estacionar na porta, porque todo mundo quer parar no mesmo lugar na frente do portão. Vai caminhando com seu filho, pergunta como foi o dia dele, o que, que ele fez na escola. Aproveita é. esse momento com ah, ele, porque ele tá passa muito rápido, aula, né? inclusive a Dani tem que ser a porta é, tem que trazer aqui é. vamos, vamos depois discutir é, quem sabe fazer um podcast entre os <laughs> departamentos então por exemplo ela e o Paquito com Adriane e mais um entendeu porque a gente tem visto que os nossos funcionários os nossos colaboradores públicos à frente, assim, não, conseguem não. conduzir numa boa, então acho que a gente já pode formar até outros roxos, <laughs> co-roxos aí, né? Uma ideia, um bate-papo só de vocês. Mas, ó, parabéns pela, pelo trabalho, é claro que o trânsito é muito mais do, do que nós falamos aqui ao longo desse tempo que nós tivemos juntos, foi quase uma hora aí já de bate-papo. Eu queria que vocês pudessem fazer as considerações finais, chamar a atenção para as ações que ainda vão acontecer é, durante todo esse mês, né? Afinal de contas, é, estamos... Só iniciando o mês, ó. Do, na, lá, no sei. dia 8 eu de sei. maio, é. 8 de maio, quando você estará assistindo esse episódio. Então, nós temos uma série de ações do Maio Amarelo. Inclusive, converse com seu filho em casa, pergunte para ele se a equipe do Detrafe já chegou até lá, se sim, como que foi, para que você possa também ter ali um dinamismo melhor. Afinal de contas, as nossas crianças serão futuros motoristas ou motociclistas. Né, eu queria só pedir mais uma informação para vocês, que eu acho que é muito importante. É, em relação. Nós somos uma cidade. À distância, nós temos diversas praias aqui e nós temos problemas é, de estacionamentos na, nas praias. Inclusive, te, tivemos um episódio muito triste no, no final do ano aqui, que eu acho que isso daí deve servir para se rever, ah. para vocês trabalharem. Como que é essa Foi dificuldade. Com Foi é. com você, né? Essa questão <laughs> de vocês trabalharem nas praias, porque muitas pessoas que moram aqui conhecem e sabem como funciona. Muitos dos turistas vêm e acabam. Quebrando a rotina, achando que podem fazer o que quiser dentro do trânsito uhum. da cidade. Queria que vocês abordassem um pouquinho só essa questão do, do, do trabalho de fazer foi isso fazer, e até né? o episódio que, que você fazer. vivenciou, Dani. É, sim, é, infelizmente aconteceu mesmo com a gente, eu e a Adriana, nós duas agentes de trânsito lá na Praia das Cigarras. Só porque é, na, você vê na Costa Norte, né? É. É. Nossa, a Costa Norte. Cigarras, Fazendo fiscalização né? nas cigarras, né? Num dia de grande movimento lá, virada do ano, então foi muito. Muita coisa, né? Tinha muito veículo mesmo. A cigarra estava lotada, então chega um momento que o bairro não comporta os veículos que estão entrando. Então, o pessoal entra, descarrega que tem a sinalização lá que permite, né? A carga e descarga, e depois tem que retirar o veículo porque a orla ali tem que ficar livre. É, lá naquele local são permitidos somente estacionamento das pessoas com deficiência, algumas vagas para voltadas para esse público. E dos idosos também que fazem uso da praia, o restante é só para carga e descarga e tem que remover. Infelizmente a gente se deparou com essa situação, uma né, insubordinação, na verdade, não havia necessidade daquilo tudo que aquele rapaz fez. A fiscalização estava sendo feita, o nosso trabalho lá e todo mundo estava é, curtindo lá o pessoal que estava curtindo a praia. Então é isso que a gente quer, que sejamos respeitados no nosso ambiente de trabalho, que são as vias públicas, né? A nossa função ali. É a fiscalização dos casos que estão irregulares. É, porém, a gente pede aí que o pessoal use da educação e do bom senso, né? E, e não destrate o agente de trans, ele tá ali para ajudar, né? Quando há, infelizmente, a infração, aí cabe a autuação, a gente tem que fazer a fiscalização. Autuar é sempre é, a último, Sim, né? é a última. o último. Sim, é né? quando tudo deu errado. É quando a autoescola deu errado, os pais deu errado, tudo deu errado lá atrás e ele desrespeitou a norma. E aí vem, infelizmente, a infração, que ainda é uma notificação. Você está sendo notificado. Você tem pelo a chance de, de poder se defender. Você de pode poder... se justificar, você tem o prazo legal para se justificar, sendo, né obviamente, conduzido lá a sua justificativa, o seu recurso de multa e sendo aprovado né, por uma junta que vai averiguar também. Aí você pode conseguir lá provar que você não estava errado naquela situação. Ou seja, não vamos né? chegar Dependendo até a atuação, né? Pra não chegar. Vamos, vamos respeitar, né? É, a, pra a você secretar, não chegar na porque, na. porque na, todo mundo controle. um dia já ficou nervoso no trânsito. Essa é a verdade. Sim, Ninguém pode ser hipócrita. Tá... Não, eu sou muito calmo, não. Todo mundo um dia ficou. Mas Nós se cada um fizer né? a sua parte, todo mundo vai chegar. Porque aqui em São Sebastião não tem jeito, pessoal. É uma via mesmo, não adianta Sim. ter pressa. Você quer chegar no Guaicá, você tá no Porto Grande? Não adianta, meu é, amigo. você vai ser. ter que esperar, no final esperar do ano, fazer o fluxo como todo mundo. No final né? do ano, jeito. né? O número de veículos transitando pela nossa cidade triplica, então é muita gente mesmo. A gente sabe que São Sebastião é muito linda mesmo, tem que vir. Mas a gente tem que ter paciência nessa condição desse Ainda mais veículo. agora com as obras aí, né? Sim, de movimentação, sim. de drenagem, enfim. É agora isso, é. vai ficar tudo top. Todo mundo tomando mas a aí a suco de maracujá hein, de manhã, hein? Pra yeah. que é. todos tenham e essa não paciência. É, é, ó, pessoal, gentileza gera gentileza também no Trânsito, tá bom? Então nós contamos aí. Em vez a de você xingar um agente de trânsito, dê uma flor ao Olha! agente de trânsito. Oh! Dê um bom dia, um bom dia. Mesmo vou que seja bravo. Bom dia, bom dia, mas dê, seja <laughs> educado, seja recíproco. Queria agradecer a presença de vocês aqui, Legal. o bate-papo. Para mais informações, você também pode acessar o site da prefeitura, né, Mara? Todas as ações também nas redes sociais, os isso. vídeos serão veiculados lá, né? Exatamente. Nós temos hum. o nosso site, né? Que é sonsebastião.sp.br. .gov.br, as redes sociais, estamos com a Manu aqui, né? Que brilhantemente conduz o nosso pós, o Grande, nosso pré -e, Manu, pós. Grande Manu. Grande Manu. dancinhas da tudo ideia dela, viu? Não é, é nada ideia nossa, não. Eu tenho pessoal que pensa é. nisso. Lógico, a gente tenta desempenhar muitas vezes passa vergonha, né? Eu quero gravar o vídeo. <laughs> vamos gravar, ver. vamos é. gravar. É. Ó, vamos ó. gravar. A Manu tá aí, o pessoal tá aí. É, e... Temos uma equipe aqui hoje também, nosso amigo. Paquito? Sempre presente, Amém. Paquito, né? Além da viva, tem o da Tena aí também <laughs> a ajudando Ana. a gente, a Ana, que quando a gente pega o ônibus junto, a gente dorme, um pra cada lado, <laughs> ar-condicionado ali. Falei o prefeito aqui que eu já tô tão acostumado que eu já sei pelas paradas qual ponto eu tô. Eu contei. Se eu não me engano, são 30 pontos assim. Então eu vou tenho... contando e, pô, cheguei no Porto Grande. Aí eu já posso dar aquela despertada, entendeu? Obrigado é. pela presença de vocês. É. Viu? Eu lembrando essa oportunidade. Lembrando também que as pessoas que estão nos acompanhando, se tiverem alguma dúvida, pode mandar, pode, pode mandar, mandar. As aqui as no críticas, nosso pode sugestões. dar prefe. que nós vamos passar para os tem. nossos convidados. E vamos responder para vocês as dúvidas. Com certeza, eles vão receber sugestões, elogios também, Critica, que é bom, é, crítica. É com certeza, todas as perguntas serão é, res, é, respondidas pela nossa amiga Manu, que está aqui do nosso lado, né? Sim, tamo é, junto, tamo estamos junto. juntos. Estamos juntos. A pergunta que a gente responde. E esse agente é tudo junto. <laughs> é, a Adriano, obrigado, obrigado, obrigado pela você. tua presença. Parabéns pelo trabalho de vocês, obrigado. Dani. Parabéns pelo Muito teu obrigada. envolvimento com a educação no trânsito. A gente sabe o quanto é um tema é, importante. que se, o, se todos nós, como cidadãos, dessemos a verdadeira importância, vamos poder reduzir com certeza o número de acidentes, né? Com Muito certeza. obrigado pela presença obrigado. de vocês. O convite e o microfone está sempre aberto para uma futura volta. Vamos fazer um, ó, vocês vão olhar para lá com as canecas e nós vamos olhar para cá, que a gente e vai um fazer brinde. aquele encerra de brinde. Pessoal, obrigado. Sexto episódio do Pod da Prefis. A gente retorna logo mais com mais convidados daqui. Valeu. Valeu. Valeu Obrigada gente. e obrigado. em breve com mais novidades. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Obrigado. <laughs> é isso aí, Foi.